Hoje vamos falar um pouquinho do Caim de Gêmeos, uma segunda build que a galera fala alternativa, utilizando apenas 9 livros azuis, ou seja, um 3-3-3. Bem-vindo, Cavaleiro da Amazonas, a mais do canal do NEM. De Saint Seiya Awakening, eu fiz algumas lutas com o Caim, um 3-3-3, e vou compartilhar com vocês agora o que eu achei. Para começar, né, é uma build relativamente barata, mas você não vai contar com o ataque base dele, cara. O ataque base dele, lembrando que eles, tipo, nível 5, que é a meta, né, 5-3-3-3, o mínimo que a galera comenta, mas aí vai aumentar para 19 livros, ele garante que um selo dimensional vira um mundo, como fala? O outro, eu esqueço os nomes, né, aqui também, buraco negro, selo dimensional é aqui, depois buraco negro, selo dimensional pretinho, buraco negro é o azul. No caso, você não vai contar com isso, tá? Você vai ativar a sua skill aqui, ele vai ter aí 100% de chance de aplicar 3 selos dimensionais nos inimigos, isso é bem da hora. Pra dar duplo turno, né, embora eu não consegui nos meus testes sempre dar duplo turno pra ele. Com o Shu-MM, por exemplo, ele vai ficar sempre colocando 3 selos em alguém, então a cada 2 rodadas ele poderá colocar os 3 selos dimensionais, ou seja, a cada 2 rodadas você consegue controlar até 3 alvos, lembrando que eles podem resistir também. Isso daqui fica razoável, né, o acerto de status dele não é tão grande coisa assim, pra falar a verdade, galera, até que resiste razoavelmente, né. Mesmo que o meu tenha um acerto de status aqui de 105%, então tem um acerto de status até interessante, pra, tá acima da média aí da minha conta, pra falar a verdade. Revive, já fica ok, gasta aí 1 de energia, consegue reviver 2. Então, em resumo, Caim seria isso. Ele vai continuar como revive, mas gastando 1 de energia, pra quem viu a gameplay dele, tudo 1, caso não tenha visto, quiser ver eu na coragem, jogando aí com ele tudo 1, link nos cards, tá certo? Mas o Caim, ele ainda fica estranho, tá certo? Se você tiver visto algum combo que ele não utiliza muito ataque base, cara, é aquele combo ali que você vai utilizar. Eu estou gravando esse vídeo no último dia, eu fiz aí umas 6, 7 lutas com o Caim, tudo 3, e eu vou mostrar nesse vídeo duas gameplays que eu achei que ficou bacana aí, sendo que eu enfrentei alguns Caims também, para vocês darem uma avaliada. Mas no geral, eu não gostei tanto do Caim aí, 1-3-3-3, tá certo? Eu senti falta dessa skill aqui no nível 5. Dá para usar, aproveitar mais com a build de Artemis, dá para utilizar com duplo turno com Shun. Então, tipo, na rodada 1, você dá a explosão galáctica, na rodada 2, você dá o ataque base e ele já transforma aí um selo dimensional em buraco negro, que aí você já na sua segunda rodada, né, na sua segunda ação com o Shun, você já muda aí a galera do selo dimensional para buraco negro, e quem não tiver já coloca o selo dimensional também. Então fica bem da hora aí ele com mais upskill. Isso aí é o que eu senti falta, que dá uma diferença bem grande aí dele, como posso dizer, ter 100% de chance de evoluir o selo dimensional para buraco negro. Principalmente para quando você faz comps com duplo turno para ele, beleza? Mas lance de revive, ele fica ok com lance de revive. Deve ter muitos caindo com lance de revive com custo 1. Até que essa parte aí é bem interessante também, beleza? Então é isso. Vou mostrar agora para vocês duas partidas que eu, de corte da live, que eu utilizei o Caim 1-3-3-3. E eu pretendo fazer mais combos com ele do Yoga Dourado, que eu não utilizei tão interessante assim. Não consegui pegar uma replay que a galera controlava o Yoga Dourado ou o Shun Divino. Dava uma flopagem muito chata. Deixa eu mostrar aqui o combo, né? Mas eu tentei fazer 3 lutas e as 3 lutas deram flop, né? Dependendo aí de quando apostar o combinho do Yoga Dourado com o Caim, talvez vocês poderão ficar motivados de utilizar ele com sim, o pau ataque base, né? Mas quando eu encaixar alguma luta mostrando isso sendo legal, aí quem sabe dá pra mostrar ele sendo interessante utilizando apenas a skill 2 dele, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar aquele like, aquela inscrição se possível, compartilhar e bora pros 2 cortes da live. Nem tem um cara no YouTube chamado Areus Gat, ele faz vários vídeos com compos anti-meta, eu acompanho ele. Opa, eu já fiz vídeos da China normalmente, eu pego os vídeos dele, as gravações. É mesmo, hein? A próxima live a gente pode fazer da Katia, né? A Katia dando counter no Kano e no Caim. Aproveitando que a galera agora tá pegando bastante Caim.
Deixa eu pensar aqui. Um de energia. Só com Kai, né? Deixa eu pensar. Não. Ah, vai tudo no Kai, não. Porque tem aquele. Você não bot jogando automático com o Shunyon e o Shunvin, todo mundo indo nele. Agora a caixa para impedir revive é quantos por cento? Eu acho que é 20%, não é não? Não lembro de 100%. Ah, será que se considerado ataque? Não sabia. Ah, sério? Aí foi misplay, né? Não sabia que ali era considerado ataque. Ah, já evoluiu, já colocou três marcas, bonitão. Aí o cara colocou... Sem, tá vendo? O Kain, você tem que colocar a trilha de energia, né, velho? Você tem que deixar a trilha de energia pro Kain, senão é um flop. Reparo de quem, ô Rio? Inclusive, eu botei no Saga Maligno, né? Nível 5. Coloquei no Saga Maligno nível 5 a terceira skill dele, mas. Como é que se diz? Não joguei com ele, né? Sumiu! Ih, olha, foi sugado! Foi sugado, ó, Kain aí, ó. Já mitando já, ó. Nem sabia que ele sugava. Vamos ver se eu consigo sugar o outro Kain. Já que sobrou 2 de energia pra ele, né? Errou. Vida segue. Mas eu também vou errar, cara. O seu também vai errar. Sumiu! Às vezes não erra, né? Deixa eu ver como é que o dele tá. 3, 3, 4, 3. Ih, acabou, hein? Ó, foi tentar acabar o borboletão ali. Acho que eu vou tentar proteger o Kain aqui, ó. Ai, que mole que eu fiz. Bom, mas enfim. Dá pra deixar no nosso amigão ali mesmo. Ah, eliminei foi todo mundo. Ah, foda-se pra todo mundo. Foi. Vida segue. Vamos dar duplo turno pro Kain? Não, embora que o Mio, embora se ele eliminar o Afro, o Kain é vivo, né? Aí, ó, revive, cara. Tomou aí, trouxa. Ah, não, não revive não porque eu gastei as energias agora, né? Então, se você desconsidera, ele é porque eu quero ganhar de outras maneiras, né? Ia ganhar com Chumbina ali, dando um choque do trovão. Não sei o porquê que ele seria interessante ainda de Memphis. Se aumenta o crítico dele, mas quando ele não critar, ele tá com dano mais flop, né? Vamos lá. Ixi, não tá full 5 não, cara. Aí, ó. Ó. 85% aí, ó. Pô, ativa 1 de energia. Pô, a Rock não ativou nenhuma vez, velho. Não é 85 não. Quanto que é aqui? Deixa eu ver.
Não, acho que é 85% de ataque base esse, né? Ó, já foi da hora, hein? Deixa eu pensar aqui, ó. Foi, ó. 100%, hein, galera? Ali foi 100%, hein? Aqui já não foi 100%. Sumiu! Ah, sério? Ah, mas pelo menos, ó. Contra o Milho Divino é isso. Milho Divino ganha rodada extra. Ah, é, o Caim é fraco contra rodadas extra, né? Toma, vamos ver se a gente elimina esse cara aqui. É, não foi, né? Não foi dessa vez. Acredito que ele vai me arrebentar depois. Nem a skin da Athena vai vir grátis? Acredito que não, viu? Talvez venha por troca, alguma coisa assim. Mais grátis, acho que não. Talvez um 40 gemas. Agora ativou roca pra caramba, hein? Cara, Caim no tapinha é legal, hein? Gostei do Caim no tapinha. Vamos ver como é que tá o Caim do cara. O Caim do cara tá 5-3-4-4. Tá interessante esse Caim. Ah, os três aqui, ó, cabuloso. Ah, deixa eu eliminar esse Shun. Senão ele vai ficar ativando cura, né? Agora vamos cair. Pô, ficou faltando um ataque, hein? Suga! Conseguiu, né? Agora vai sugar. É, nem teve outro ataque, né? Sumiu! Ah, mas eu fui sugado, né? Parabéns pra mim. A minha vida tá acabando aqui, né? Ó, pelo menos o cano dele, vou dar um reset nesse cano, né? Você não vai me intimidar também, não. Pô, ele consegue eliminar alguém, né, velho? Ah, foi mal aí, mas... vou reviver ali, né? Ah, deixa eu pensar. Só tem que sugar. Não sugou? Não sugou. A gente vai esconder aqui. Não sei pra quê, mas vamos lá. Ah, sério que o cara ainda tinha... ah, não. O cara tinha dente de dragão, velho. Isso que dá pra ficar olhando o código do inimigo. Foi triste.